Acendemos as flores da nossa alma em luminosa aspiração à comunhão celestial e divina, que o amor brilhe nas nossas almas, na companhia do corpo místico dos grandes mestres e santos, Padre Pio. Bênçãos do Padre Pio. Pax amor, pax. Pax, pax, pax. Alto das igrejas, no cimo da nossa alma espiritual, no caminho do topo e cume da luz, o anjo surge e aponta na direção do sol divino primordial do amor, fonte, fonte divina. Amém, amém, om, que a divindade nasça mais em nós. Deus, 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 temos graças, temos graças. Viva Deus, vivo, viva a divindade, viva em nosso interior mais profundo. Oh, amém. Oh, amém. Que o resplendor do corpo de glória brilha em todos os momentos, nomeadamente nos difíceis da nossa vida. Amém. Que o amor do Mestre Jesus chegue até nós e dos outros mestres. Temos graças, temos graças. Viva os anjos, espíritos divinos. Teos, teos, teos.